O título ali, Políticas Criminais Contemporâneas, era um título genérico e um pouco provisório, porque a gente não sabia o que ia acontecer dentro da nossa cabeça, que é uma tempestade de loucos. Tá? E a gente tem apresentado esse tema para iniciar os nossos eventos, as nossas jornadas aí pelas faculdades aqui do Rio Grande do Sul, porque serve como um tema um pouco introdutório, ele serve como uma provocação, ele quebra um pouco de paradigmas. Então, desde já, eu já peço a todos que é muito provável que algumas das observações feitas aqui não sejam assim de acordo de todos os presentes, mas a ideia é realmente provocar um certo questionamento sobre um fenômeno que tem acontecido, tá? Tem acontecido, já existe há alguns séculos, mas tem se intensificado no Brasil, que é a nossa preocupação, nos últimos anos. Tá? E alguns dos tópicos que eu até vou tratar vão ser repetidos ali depois pelo Diego e pelo Jader. Então a gente começa com esse título que, se vocês forem procurar no dicionário, não existe, tá? Que é, se chama Proibicionismos. Proibicionismos porque eu escolhi uma série, eu fui identificando uma série de condutas que são proibidas através de algumas regras que tentam impedir o uso de algumas coisas ou algum tipo de comportamento sem um fundamento científico, tá? É sobre isso que a gente vai tratar hoje. Eu tenho conversado com alguns professores, inclusive fora do país, e a gente não tem encontrado muita matéria sobre isso. Eu vou fazer um resumo para vocês, tá? Vocês conseguem ver o que está escrito ali? Digam sim, não. Tá, porque eles estão discutindo aqui se vai apagar a luz ou não. Mas dá para ver, não precisa apagar. Senão fica ruim também para mim enxergar. A primeira coisa, pode passar. A primeira coisa que eu trago para vocês é o seguinte. Isso aqui é uma frase que um dia, lendo no passatempo, assim, no jornal português de 1862, eu sou um homem solitário, não tenho muito o que fazer, então eu li o Folhetim Antigo de Portugal. Eu me deparei com essa frase que eu achei muito interessante e já serve de uma orientação para nós, tá? Os vícios da sociedade apalpam-se e estudam-se, mas quem tiver a vaidade de os corrigir é como aquele rei que mandava açoitar no oceano. Então, desde aquele período já existe uma preocupação, isso daí é um grupo de... Esse grupo pertencia a um grupo de escritores portugueses realistas, em que eles identificam que existem vícios na sociedade. E a gente vai ter que aprender a lidar com ela. Se a gente tentar castigar, vai ser igualzinho esse rei que identifica que o mar está revolto e tenta bater no oceano. Pode passar. A primeira questão que a gente precisa definir é o seguinte: o que é a proibição? Nós, do direito, trabalhamos com isso direto, essa concepção de proibição. O primeiro conceito que nós temos, isso é dicionarizado, é o seguinte: é uma caracterização, ou seja, é uma etiqueta que você impõe de alguma forma a uma coisa, uma prática, que você transforma ela como vedada, ilegal ou banida. Ou então é o ato, né? Por isso a inibição, é o ato de inibir que algo seja feito ou usado. Por extensão, é o conceito que a gente mais usa do direito, aquele último ali, que é uma lei ou regra que impede que algo seja feito ou usado. Por esse motivo, eu escolhi um outro termo ali, que é proibicionismo, que é um discurso fundado na crença de que as pessoas deixam de praticar ou usar algo se uma regra etiqueta a prática ou a coisa como inaceitável ou ilícita. Repetindo, é a crença de que uma regra pode impedir que alguém se comporte de determinada forma ou que alguém use determinada substância. Tá? Tudo bem, até aí a gente está vendo a questão conceitual. A ideia metodológica é fazer uma desconstrução. Ali naquela parte escura, ele tinha uma cabeça pensando e aquele era o cérebro com raios. Então, descrevendo quando apagasse para vocês. Tá? A desconstrução tem exatamente isso. Você verificar alguns fatores sociais e políticos e tentar descobrir a verdade por trás delas. Como é que eu fiz isso para a gente estudar a questão do proibicionismo? Eu passei um tempo pensando, e esses novos amigos aqui da mesa, mais outros estudantes, têm me ajudado com material de quais fenômenos sociais nós temos enfrentado isso. Eu pensei em alguns casos em que nós percebemos um certo proibicionismo. Pode passar aí. E aqui eu vou apresentar alguns que vieram à mente. Se alguém tiver ideia depois de outros ou quiser contestar, pode me passar à vontade, tá? Quando a gente fala em proibicionismo, a primeira concepção de proibicionismo que nós temos é... a gente remete direto a essa imagem, tá? Em 1920, nos Estados Unidos, acontecia algo como isso que vocês estão vendo na foto. Ele não está jogando fora
água podre e vem alguma substância estragada. Ele está jogando fora a cerveja, tá? Que deveria ser um crime. Tá? Vocês sabem disso. Se fizer isso na festa de final de ano, que vocês entram mais que nem. Mas ele está jogando fora porque se concebeu como uma política social do período que as bebidas levavam a outros crimes. Era porta de entrada para outros crimes. E isso não é brincadeira. Se vocês pesquisarem artigos de criminólogos e sociólogos do período, eles estão discutindo, a partir de 1920 ali, se realmente o uísque é o que leva a pessoa a roubar um banco. Certo. E vocês vão ver que o mesmo tipo de raciocínio nós temos com relação a outra coisa considerada droga hoje em dia. O que aconteceu com esse proibicionismo? Durou 13 anos nos Estados Unidos. E a consequência... Passa para mim, por favor. A consequência foi exatamente essa. A lei seca, que foi a lei, como nós chamamos, a lei proibicionista de bebidas nos Estados Unidos, gerou criminalidade organizada. Vocês podem acessar uma série de filmes hoje disponíveis na internet que contam como a proibição da venda e consumo de bebidas alcoólicas nos Estados Unidos criou o fenômeno das gangues. Esse cara aí, vocês conhecem? Vocês conhecem esse gordinho? Não vi, falava. Al Capone. Quem reconhece tem tendência à máfia. Já fica de olho aqui, calma aí. Você assistiu o Poder do Chefão também? Aí começa assim. Próximo. Outra questão que já foi objeto de proibicionismo foi o uso de roupas em determinados lugares. Essas fotos vocês já devem ter visto em Facebook, etc., que são policiais fazendo a medição do comprimento da saia das mulheres que iam para a praia. Caso estivesse curta demais, ela era proibida de frequentar aquele local público. Vocês podem já tirar uma primeira conclusão, que é o seguinte: proibicionismo não se refere apenas a uma lei que criminaliza algo. Existe também um proibicionismo social com relação a algumas condutas, tá? E como a resposta social impõe também certas sanções sociais. Atualmente nós temos esse tipo de expressão também que não muda muito a concepção de proibicionismo e gera um efeito combinado com o fator machismo, gera uma das maiores violências contra as mulheres. Vocês já devem ter visto alguma dessas frases assim: uma roupa curta daquele jeito, ela estava pedindo. Isso é uma consequência histórica de um pensamento machista idiota de que a mulher deve se comportar ou se vestir, senão ela sofre consequências sociais, incluindo ela, o pensamento de que ela se torna responsável pelo crime que é cometido contra ela. Não só com mulheres acontece isso, isso é notícia recente desse ano. Um homem, um bailarino, foi barrado no Teatro Municipal do Rio de Janeiro porque ele estava usando uma saia. Nós ainda temos um código de conduta que proíbe certo tipo de vestimentos em determinados lugares. Você começa a perceber que não é uma coisa que parou no tempo. Mas caso vocês vistam essas roupas por exemplo, no shopping em qualquer capital do país, se vocês entrarem em São Paulo, então, que é o grupo mais, a elite mais fascista que nós temos no país, o que acontece na sequência é isso aqui, a abordagem policial. Tá? Esses aqui foi o fenômeno dos rolezinhos que aconteceram e vocês devem ter acompanhado pela mídia. Tá? Como é que você configurava o problema ali para ser abordado por seguranças ou pela polícia? Aqui no primeiro quadro são seguranças abordando quatro indivíduos e eles estão abordando com arma. E nesse aqui você já tem o envolvimento da polícia. A figura está pequena, mas todos os caras estão sem camisa, abaixados como se estivessem naquele momento presidiário pós-revolta. Já viram essa cena, né, do cara de luta e tal? Eles fizeram isso dentro de uma praça de alimentação de shopping. Ou seja, até hoje nós presenciamos constantemente um código que tenta proibir uma certa conduta, proibir certos costumes através de uma regra geral que impede algumas pessoas de serem um pouco mais autênticas. E por incrível que pareça, eu vou fazer igual a Sandy, quando eu fizer assim, ó. Tá vendo? Daí é pra você trocar. A Sandy faz assim com o playback parado. No ano de 2015, eu coloquei ali, nós repetimos, no ano de 2015, o STF está decidindo se é constitucional que se barra um candidato a um concurso público que foi aprovado, mas que tem tatuagem no corpo. Nós pensávamos, pelo menos, que na evolução do direito penal nós tínhamos conquistado a concepção de que autolesão não é crime, não importa, porque não lesa ninguém. E atualmente, algumas pessoas foram aprovadas em concursos, claro, no estado de São Paulo, né? Foram impedidas de ingressar na carreira policial porque portavam algumas tatuagens. Ou seja, é mais um fenômeno do proibicionismo atuando.
Esse aí é o Lombroso vindo da nossa cara. Para quem conhece a concepção do Lombroso, que foi o primeiro, um dos primeiros criminólogos da humanidade, ele dizia que todo tatuado era criminoso. Quantas pessoas têm tatuagem na sala? Vocês todos seriam criminosos e seriam mandados para prisão, conforme o Lombroso. Porque quem tem tatuagem na concepção dele, no livro Homem Delinquente, na verdade, suportava dores suficientes e isso revelava o caráter de um homem delinquente. Então, por isso, todas as pessoas tatuadas para ele tinham, ele analisava pelo fenótipo, não pela conduta do indivíduo, sim pelo fenótipo da pessoa, ele voltando dois séculos depois e rindo da nossa cara. Pode passar. Nós temos isso também. Comportamentos sexuais são alvo de proibicionismo. Tá? Essa é uma amiga minha. Toda vez que eu falo isso, ele explica. Imagina o que passa na cabeça dele com relação à relação de amizade. E esse sou eu sem camisa. Antes do acidente. Comportamentos sexuais já foram criminalizados. Atualmente nós temos um proibicionismo mais de caráter social, tá? Uma questão de normalidade ou anormalidade, como Foucault gostaria de explicar. Próximo. Prostituição. A prostituição em si não é crime, mas a exploração sexual da prostituição é crime. E esse projeto de lei, o projeto de lei Gabriela Leite 4211 de 2012, é um projeto que visa a regulamentação da profissão da prostituição para que se torne ilícita a exploração sexual das prostitutas. Tá? Esse é um dos casos mais tabus que nós temos, que é a relação da prostituição e do comportamento sexual feminino, principalmente quando relacionado com dinheiro. Pornografia. Pornografia também sempre teve um certo aspecto proibicionista. Nós tendemos a melhorar com relação ao maior aceite da pornografia, mas recentemente leis europeias têm cada vez mais cercado esse mercado da pornografia. E uma brincadeira que eu gosto de fazer, porque a gente olha pornografia, todo mundo olha de um jeito assim, como se não fosse comigo, né? Existe uma frase que o Wittgenstein, que é um dos maiores pensadores do século XX, ele utilizou numa carta para um amigo e aluno dele, o Malcolm, que ele diz o seguinte: você não conseguirá pensar decentemente se não quiser ferir-se a si próprio. Então, quando a gente trabalha com esses temas um pouco mais polêmicos, a gente tem que colocar um pouco a mão na consciência e ver até que ponto a gente também não participa disso. Eu quero, não precisa me dizer nada, tá? Mas quantas dessas siglas vocês conseguem identificar? Tentem. Se vocês identificarem até três siglas, vocês são pessoas normais. Se vocês identificarem de 5 a 6 siglas, precisam ficar de olho. Se vocês identificarem todas, depois eu passo no número de celular para a gente conversar à noite. Tá? E são siglas todas relacionadas à pornografia e vocês, eu tenho certeza, que conseguiram reconhecer uma ou outra, pelo menos. Não são fáceis, eu escolhi as mais difíceis. Vocês estão vendo que eu tenho gosto. Não faz a menor ideia. Pode passar. Corpo. O corpo é objeto de proibicionismo também. Basta que você publique uma foto no Facebook. Se eu publicar uma foto sem camisa, o Facebook não faz nada. Se uma mulher, onde vocês publicar uma foto sem a blusa no Facebook, o Facebook já acusa como foto censurada. Tá? Principalmente no que toca a mulher, o proibicionismo é só com relação a um gênero. Com relação ao corpo. A disponibilidade do corpo masculino é de quase 100%, tirando o fator tatuagem, agora que o STF vai defender. Mas nós podemos fazer o que nós quisermos com o nosso corpo. As mulheres têm um proibicionismo violento e opressor em cima delas. E um caso ilustra bem isso. Essa mulher que está com uma tarja nessa foto é a indianara Fênix Siqueira. Tá? Ela nasceu homem. E com o tempo se transformou em mulher, transgênero, tá? Figura de transgênero. E ela não conseguiu na justiça mudar o registro dela, tá? De homem para mulher. O que ela tem feito? E vocês conseguem até acompanhar pela internet isso. Para vocês verem como o sistema jurídico às vezes trava perante a realidade social, que é muito mais multiforme do que nós acreditamos. O que ela tem feito? Ela tem saído na rua com os peitos de fora. A polícia no Rio de Janeiro aborda ela, vai fazer o registro na delegacia. Quando pedem a identificação civil dela, ela é um homem. Qual o problema de um homem andar sem camisa? Olha a invertida no sistema que ela deu. Tentam pegar ela por atentado ou pudor, mas ela é um homem, ela pode andar sem camisa. Por que ela está fazendo isso? Ela já fez isso 3 vezes e nas 3 vezes foi arquivado o processo. Porque a partir do momento que um juiz se manifestar, está decidido qual é o gênero dela. É isso que a justiça não quer fazer.
Essa é a sacada. Então vamos dar o direito dela de favor. Pode falar. E é isso que ela sempre quis. Ela pediu para mostrar essa foto para vocês. Ela se sente mulher e ela quer poder andar assim como mulher também. Só que o nosso proibicionismo social impede disso. Jogos também são objeto de proibicionismo. Tá? Essas são algumas expressões que, se vocês se identificam, eu consigo. Eu já vi umas duas bolas de cabeça balançando aí. Dá para identificar quem sabe jogar jogo do bicho. Tá? Que é um dos jogos que existem, você joga em qualquer lugar, entendeu? É muito mais fácil de ganhar prêmio do que a Loteria Federal. Não é fácil, você ganha uma merrequinha, mas você ganha uma coisa mais. Tá? Tem que saber jogar, tem que saber jogar. E nós negamos isso por uma razão de uma política histórica boba que finge que esse jogo não acontece. O problema é que ele acontece. E ele gera renda, ele gera receita. As últimas estimativas são exatamente essas. Enquanto os jogos da Caixa Econômica movimentam 11 bilhões de reais, esses jogos ilícitos movimentam quase 20 bilhões. Se eles fossem regularizados, a arrecadação provável seria de 60 bilhões por ano. Eles acontecem. Existe uma regra que finge e que nos ensina que ele é ruim e que não deve acontecer. Tá? Próximo. A questão das drogas. Eu não vou me adiantar muito com relação às drogas, porque nós temos um especialista aqui, que é o Diego, que pode falar muito melhor do que eu sobre isso. Mas droga é um dos casos mais contemporâneos de proibicionismo. Tem essa frase do Anderson que eu achei muito interessante, que é o seguinte: uma droga é algo que não pode ser legalmente possuído, porque se puder sê-lo, então não é uma droga, mas sim um remédio, uma bebida ou um fumo. Tá? Se vocês pegarem a lista do que é droga atualmente, vocês vão perceber que vocês usam várias drogas que são aceitas como lícitas, enquanto algumas são etiquetadas como ilícitas e por razões científicas que são totalmente ignoradas, são só razões políticas, o Diego é a melhor pessoa para falar sobre isso, entram como um crime pela lei 11.343 de 2006. Próximo. Relacionamentos. Relacionamentos ainda são regulados por lei. E eu não preciso que vocês concordem que, com a ideia de poliamor, etc e tal. Mas uma é proibida a bigamia no Brasil. E é crime a bigamia. Nós tiramos o adultério do Código Penal, mas no Código Penal ainda existe a bigamia. Tá? Concordando ou não concordando, nós estamos utilizando o instrumento mais violento do direito para punir alguém que quer se relacionar de uma forma diferente da gente. Próximo. Questão do afeto. Esse nós estamos quase sofrendo uma derrota violenta em Brasília em razão de forças políticas e religiosas conservadoras que nós temos lá, encabeçados pelo Cunha. O atual projeto de lei 6583 de 2013 quer destruir tudo que nós construímos a respeito de concepção de família, quer dizer que família é somente o relacionamento entre um homem e uma mulher. É uma ignorância total com relação a toda a construção que fizemos da sexualidade. Essas pessoas não leram nada do que os estudiosos disseram sobre sexualidade, inclusive o fim do gênero homem e mulher, como a Butler tem feito, tá? E eles querem destruir isso. Existe um termo que nós utilizamos para esses defensores. Pode passar. Eu achei na internet, achei fantástico. É opção. Com toda coisa é opção. Salve de coelho. Pode passar. Existe algo muito mais amplo, que não tem muito a ver com direito, mas que vocês, com certeza, na idade de vocês, já têm começado a perceber isso. Uma pressão para que vocês tenham filhos. A decisão de não ter filhos quase transforma vocês no pior Satanás da face da Terra. Vocês são desumanas, não devem ter filhos. A escolha reprodutiva foi retirada de vocês em razão de proibicionismo com relação ao comportamento e à vida que vocês querem. Mas além de listar tudo isso, o que a gente fez? E existem muitas outras formas de proibicionismo. A gente estabeleceu quais são as características comuns, e isso é para vocês começarem a perceber no dia a dia como nós temos isso dentro da nossa política criminal. Tá? Primeiro, há uma variação histórica e geográfica dessas condutas. É um pouco estranho que alguns países tenham legalizado drogas e a gente insiste em dizer que elas realmente fazem mal e destroem a moral do país. É muito estranho que alguns países tenham legalizado a prostituição e nós estamos proibindo ela de ter esse comércio comunista. É muito estranho que alguns lugares proíbam jogos e a gente pode jogar na Caixa Econômica Federal. Vocês vão perceber que não faz sentido. Existem algumas condutas que são proibidas no mundo inteiro, com diferentes sanções. E vocês vão verificar qualquer tipo de violação à dignidade do ser humano, então, como exemplo, a morte, é sempre objeto de asco social. Tá? Mas essas aí todas são variáveis. Segundo, os fundamentos
que proíbem essas condutas ou esses produtos são basicamente ideológicos ou dogmáticos e não baseados na experiência. Muito pelo contrário, quando a ciência entra para estudar caso a caso e traduz isso em um experimento empírico e mostra os resultados, a gente percebe que essas condutas não são tão lesivas. Muito pelo contrário, são muito mais lesivas proibidas. Terceiro, desviante, entre aspas, é uma entidade passiva. Nós sempre temos um aspecto protetor com relação a qualquer pessoa que cometa uma dessas condutas que são proibidas pelo proibicionismo. Nós acreditamos que uma pessoa drogada é extremamente vulnerável. As pesquisas do Carl Hart, o Diego pode falar disso com mais precisão depois, demonstram que cerca de 20%, no máximo 20% das pessoas que usam drogas podem, e não necessariamente vão, podem sofrer problemas de vício. Não é a maioria. Ele está tirando isso como uma defesa ideológica? Não. Por pesquisas de vários anos controladas e publicadas já. Sempre existe, ao contrário do proibicionismo mais opressor, a possibilidade de intervenções regulatórias alternativas. Nós temos drogas que têm controle mais flexível, como o cigarro. O cigarro é uma droga liberada e não é tão fácil comprar. Se você é menor de idade, você não compra. Se você quiser consumir, tem locais que você não pode consumir. Ninguém está fumando aqui dentro agora. Por quê? Porque elas são regulamentadas. Em geral, todos esses tabus, eles, quando viram uma lei criminal que criminaliza essas condutas, elas decorrem de uma associação com histeria coletiva, onde políticos se aproveitam de uma comoção social e empregam ela para intensificar ainda mais. Aí o Jair vai poder falar de uma histeria recente que nós tivemos com relação à redução da maioridade em seguida. E todas elas são tabu. O que é um tabu? Em primeiro lugar, tabu é aquilo que você vai colocar na mesa do jantar da sua família. Porque a gente sempre brinca, a gente vai desenvolver ainda um manual de sobrevivência a jantares familiares. E todo mundo tem um tio nazista. Está tudo bem, aí ele senta na mesa, o Jornal Nacional está ligado, ele fala, tem que matar bandido. Entendeu? Bandido bom e bandido morto. Porque os comunistas associados com o segundo, China, etc., foram responsáveis pelos atentados em Paris. Sempre tem um cabeça, a gente precisa desenvolver um pouco mais o manual de sobrevivência. Porque alguns temas são tabus e a gente precisa começar a abrir eles. Uma forma de você perceber o que é um tabu é quando as pessoas não falam sobre isso. Ou, metaforicamente, é aquilo que você não menciona o nome. Você já viu essas expressões, né? Tabu é exatamente aquele assunto assim. Você sabe o que eu estou falando. É tipo esse cara que vocês conhecem, pode passar. É ele, né? Não podia falar o nome dele que ele aparecia. Esse aqui é da geração de vocês e esse aqui é da minha. Esse aqui, ó, esses adiantos de vocês, esse aqui da minha. Esse aqui, tenho certeza que vocês não conhecem. Alguém lembra de Frikazoide? Não, é tudo velho aqui. Mas esse aqui você conhece, e vocês já leram, já viram um filme, e sabem que ele não falava o nome dele, você sabe quem. Isso é um tabu. Além disso, o proibicionismo é um sistema criminogênico. Sempre erra essa palavra. Criminogênico. O que é criminogenia, um sistema criminogênico? É um sistema que gera crimes. O proibicionismo, tudo que vocês viram ali, gera crimes. Por que que gera crimes? Primeiro porque ele estabelece uma tentação. Tá? O que é proibido é objeto de tentação, vocês sabem bem disso. A pessoa vai tentar a partir do momento que é proibido. Isso é psicologia. Segundo, você cria criminalização de quem não é criminalizado por outras condutas. Uma pessoa que nunca teve problema com a lei passa a ter problemas porque ela se comportou num determinado momento numa dessas condutas aí. Ela nunca fez nada para ofender a sociedade, mas acendeu baseado. Você acabou de transformar em criminoso alguém que não teria problema com a lei. Terceiro, aumenta os riscos para as pessoas envolvidas tanto em utilizar um produto ou um serviço que é considerado proibido. Estabelece uma marginalização. Ao invés de assimilar as pessoas com o desejo de qualquer sociedade ou comunidade, você acaba marginalizando os indivíduos que têm condutas proibidas. Você transforma mercados possivelmente ou anteriormente ilícitos em algo ilícito. Tá? Vocês viram que várias dessas coisas envolvem dinheiro, envolvem comércio e são ilícitas. Como a ilicitude vem dois irmãos gêmeos ali, corrupção e violência. Então, a proibição gera mais crimes mesmo. Inflação do custo e do preço dos produtos e serviços proibidos. Tudo que é proibido é muito mais caro. Existe uma logística muito mais complexa para você fugir à autoridade e à fiscalização.
E isso gera uma coisa muito interessante, a inflação dos custos, tá, gera um aumento dos crimes patrimoniais. Isso é comprovado por várias pesquisas. As pessoas, quando querem consumir algo que é proibido, elas cometem crimes que são rentáveis, porque elas precisam de dinheiro para realizar aquelas condutas que são proibidas. Próximo. Mas o que está por trás? A gente falou das características. O que está por trás, efetivamente, de um proibicionismo? Tá? Primeiro, uma frase do Saramago, escritor português, gostava de usar, é a colonização moral do mundo. Em vez do aceite das pessoas, nós estamos tentando colonizar as outras pessoas de acordo com o que nós acreditamos. Segundo, uma ideologia da abstinência. A ideia e a defesa de que nós não devemos ter qualquer tipo de vício e que isso é uma impureza, que nós não devemos emitir, mas a realidade tem nos provado o contrário. Tá? Não existe o bem e o mal como nós acreditávamos antes. E não sou eu que estou dizendo isso, é um cara chamado Nietzsche, há muito tempo atrás. Há uma seletividade da punição. Tá? Há uma seletividade de gênero, de etnia, de uma seletividade geográfica, uma seletividade econômica. Não é à toa que, quando vocês viram o que aconteceu um tempo atrás em São Paulo, internamento compulsório para usuários de crack. Vocês não viram a mesma reação para usuários de êxtase embalado. Não teve internamento compulsório para essa galera. Tá? E a história das drogas até revela que a punição é exatamente focada em etnias e raças. Tá? O primeiro objeto ali nos Estados Unidos de criminalização foi o ópio, que era usado pelos chineses, mas a intenção era muito mais afetar os chineses do que afetar o uso de ópio efetivamente. Na década de 30 do século 20 ali, começa uma perseguição com relação à maconha, que antes era legalizada nos Estados Unidos e passa a ser proibida por quê? Porque era mexicano que usava. Tanto que a palavra que eles usam até hoje nos Estados Unidos para definir maconha é uma palavra ruana, que ainda vem do espanhol. Isso aconteceu com a cocaína e com o crack com relação aos negros também nas grandes cidades americanas. Emprego de uma lógica binária, nós e eles, que isso faz o mal danado e gera consequências jurídicas tremendas que culminam até numa coisa chamada direito penal do inimigo, tá? Nós estabelecemos que nós somos sinônimo de pureza e eles, que são diferentes de nós, são sinônimo de poluição. E toda vez que você caracteriza alguém como sinônimo de poluição, você evita chegar perto porque isso contamina. Além disso, há uma variada utilização de metáforas de pureza. É sempre uma praga do crack, né? Uma epidemia do crack. Sempre tem termos que buscam essa questão de impureza ou de uma maldição com relação a esse tipo de comportamentos. São políticas caras e ineficazes. Nós gastamos muito e até agora não adiantou nada no nosso sistema. Ou vocês acham que melhorou a realidade brasileira de alguma forma nos últimos 20 anos? A gente está vendo que está piorando cada vez mais. As reações são exageradas, paranoides e contraprodutivas. Ocorre um processo de deseducação. Tá? Isso, acho que foi o Karl Hart que usou essa expressão também. E é uma coisa que a gente tem que começar a prestar atenção até no processo de aprendizado. Tá? Mentem para nós. Ensinam coisa errada. Não estou falando aqui. Tá? Pode ser que aconteça aqui também. Mas as pessoas mentem. E nos ensinam algumas coisas que não correspondem à realidade. Vocês têm que aprender da forma correta, buscar informações para saber o que é verdade e o que não é. A deseducação é exatamente isso, quando você tira a possibilidade da pessoa ir um pouco mais a fundo e desenvolver um pensamento crítico e pessoal, autêntico com relação a uma determinada questão. A deseducação trava isso, te dando algumas informações bem baratas que só vão te ajudar a sobreviver rapidamente, mas são suficientes e não permite um maior questionamento. E é uma dissociação total com os fins da política de controle social. E a ideia é o seguinte, controle social existe e é necessário. Nós precisamos de um sistema que controle, que nos mantenha em paz, em segurança, com saúde, etc. E tal. Por que se fala que é uma dissociação quando se proíbe demais? Porque nós temos proibido muito. E o que, que nós geramos cada vez mais? Violência, prisões lotadas, sensação de impunidade, complexo de crime, porque a qualquer momento vocês travam a porta do carro de vocês ou da casa de vocês. Olha que nível de insanidade, nós estamos absorvendo o risco diariamente. Mas há utilidades, e agora vocês ficam espertos com relação a quem defende esse tipo de discurso. Tá? Em primeiro lugar, isso proporciona poderes policiais e militares adicionais que de outra forma não existiriam. Primeiro que você vai estabelecer sempre uma unidade, uma delegacia, um comando de combate a determinado tipo desse comportamento. Podem verificar.
dessas drogas. Vai ter uma unidade específica para combater isso. Você vai permitir uma série de atitudes de investigação que não seriam aceitas também, inclusive de forma clandestina. E parece normal para nós. Nós já aceitamos como normais aquela lei da criminalidade organizada e todos aqueles procedimentos policiais são feitos. Sendo que há 10 anos atrás nós criticávamos, hoje nós aceitamos como normais esse tipo de violação. É, existem subsídios federais substanciais, a gente não fala só do Brasil. Existe sempre um interesse porque essas campanhas políticas injetam dinheiro em determinados órgãos, estados ou grupos. Estabelece-se uma cruzada moral. Tá? Uma cruzada moral em que você tem cidadãos de bem, sinal que é isso, pagador de tributos. Todo mundo só entra como cidadão de bem, pagador de tributos, contra esse grupo que nós chamamos de bandido vagabundo. Entendeu? Bandido vagabundo é uma categoria social que nós devemos colonizar e aprisionar o máximo de tempo possível. Essa é a ideia de uma cruzada. E normalmente uma cruzada tem um quê de tecnologia de guerra. E vocês vão verificar que nas últimas políticas criminais que nós desenvolvemos, nós estabelecemos uma política de guerra e não de segurança. Tá? Nós temos uma unidade de pacificação nos morros. Pacificação é tempo de guerra. Nós enfrentamos, nós combatemos a criminalidade. O tempo inteiro nós recorremos a concepções militares de guerra para falar sobre problemas de conflitos sociais. Dramatização das nossas angústias. Tudo vira um drama e a imprensa aí tem um papel maravilhoso em transformar tudo num drama. A gente estava até conversando no carro, meio dia. A polícia faz uma apreensão de drogas, de 10 quilos de drogas, e isso é absolutamente, vamos falar em termos científicos, isso é absolutamente insignificante para o problema do narcotráfico. Não vale nada. É uma célula num organismo muito maior. Tá? Só que aquilo é dramatizado de uma forma que nós estamos conseguindo combater o mal. Não é essa sensação quando vocês lêem essas notícias, quando eles expõem as drogas na mesa, junto com as armas, assim, fazem aquele jogo, que isso faz parte. Isso é um drama, uma novela que nós vivenciamos constantemente. E a gente precisa tirar um pouco desse drama e ver a parte, como Nietzsche diria, né, a parte trágica. Vamos ver como que é a realidade mesmo. A realidade é que esse trabalho a gente está destinando uma série de homens e mulheres que trabalham para a segurança pública para uma guerra estúpida que não está resolvendo nada. A gente tem que repensar um pouco isso e está colocando em risco até a vida dessas pessoas. E tem um efeito muito interessante, para finalizar, que é o que está por trás do proibicionismo e por que tem tanto sucesso, é porque ele une opositores políticos. Se vocês verificarem, tanto no Brasil quanto nos Estados Unidos, Europa, etc., vocês vão perceber que esse tipo de proibicionismo com relação a drogas, com relação ao corpo, com relação às escolhas, etc., o proibicionismo está tanto em partido de direita, esquerda, progressista, conservador, vocês encontram de todos os lados. Ou vocês conseguem identificar algum partido brasileiro que tenha declarado oficialmente, tenha se declarado a favor das drogas, ou a favor da liberdade profissional das prostitutas. Vocês não percebem isso. Então é um instrumento político muito interessante que naquele conflito constante que eles vivem, une todo mundo. Você estabelece uma homeostase. E a homeostase, a questão de democracia, é sempre um perigo. Tá? Era o que eu tinha para passar para vocês. Agora que eu fiz essa introdução, vou deixar a palavra para o Diego. Se tiverem perguntas, depois mandem aqui para a mesa. Obrigado.